Vocês são sempre lembrados por Ana Júlia, né? Nem sempre. Isso incomoda vocês ser sempre lembrados por Ana Júlia? Não, porque nem sempre. Porque sempre quando tem Ana Júlia, tem referência Los Hermanos, Ana Júlia. Hã? Sempre tem essa relação, Ana Júlia, Los Hermanos. É uma música nossa, né? Por isso tem a relação. Você queria saber o que mesmo? Não, essa coisa, se incomoda vocês, vocês serem sempre lembrados por Ana Júlia? Não, porque não é sempre que a gente é lembrado por Ana Júlia. Você vai ver, hoje a gente não vai tocar na Júlia, você vai ver. Mas sempre a galera pede. Não. Não pede? Não. Você foi algum show do Los Hermanos? Não. Ah. E esse sempre vem da onde? Não, que eu li. Ah. Não, pelo jeito incomoda. Não. O que incomoda é um jornalismo, como é que eu vou dizer, preguiçoso, assim, de não saber o que perguntar e perguntar qualquer coisa. Ah, incomoda. É o jornalismo baseado na polêmica, sabe? É muito comum hoje em dia a polêmica ser a tônica do jornalismo, como se o papel do jornalista fosse descobrir um ponto fraco, uma coisa assim. Eu particularmente acho que o trabalho de jornalismo é um trabalho muito importante. É assim como o trabalho de uma pessoa pública do governo, de um Estado, tem uma responsabilidade, um papel importante, né? As pessoas leem ou ouvem o que vocês fazem e tomam como verdade, como uma coisa que é feita com um critério. E isso influencia a opinião das pessoas por aí, então... Esse tipo de pergunta assim, leviana, sem a profundidade, acaba levando as pessoas a ter uma impressão errada, que é essa, de que incomoda a gente, Ana Júlia. Pelo contrário, a gente adora a música, tem tocado em muitos festivais e nunca tivemos problema com isso. Só que é comum no Brasil as pessoas acharem que fazer sucesso é uma coisa ruim, negativa, porque, ah não, faz sucesso, então não deve ser bom. E isso é uma ingenuidade, tanto da imprensa quanto das pessoas, de achar que... se tornar público, ser muito conhecido é uma coisa ruim. Acho que é ruim para quem é fraco e tem medo de perder isso. A gente nunca teve isso. A gente faz música com coração, da forma como a gente sabe fazer. Então, Ana Júlia foi feita da mesma forma, a gente adora a música. As pessoas se incomodam é com a gente ter feito sucesso. Isso. Agora, a minha pergunta é assim, não é nada contra, nem nada, nunca assisti o show, mas é pelo fato de eu já ter lido sobre isso. Eu acho que você leu pouco. Desculpa a sinceridade.